Esse é o canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Gratidão por todos vocês estarem aqui mais um dia, tá? E quero lembrar vocês das nossas promoções. Consulta via chamada de vídeo, 30 minutinhos, está em promoção. Temos também a promoção das 5 perguntas, tá? Aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário, ok? Quero agradecer a todo mundo que tem deixado like nos vídeos, todo mundo que tem participado. Muito obrigado. Vocês fazem o nosso canal cada vez ficar melhor, tá, pessoal? Vocês são maravilhosos, tá bom? Estou fazendo aqui as 4 opções. Estou fazendo aqui as 4 opções, pessoal. Somos do canal Enigma do Oriente, o canal da coruja, pessoal. Bom, vamos lá. O nosso tema de hoje é: essa pessoa vai me procurar? Essa pessoa tem sentimentos por mim? Tá? Vamos saber se ela tem, se ela vai te procurar. Se ela sente saudade de você e se ela tem sentimentos. São 3 temas em um, tá? Bom, opção 1, Santa Catarina, pessoal. Opção 2, Santa Bárbara. Opção 3, Santo Expedito. E opção 4, Santa Saracale. A minha rainha, rainha do meu povo cigano querido, tá bom? Opção 1 e opção 2 são para pessoas que já tiveram alguma coisa com esse ser amado. Opção 3 e opção 4 é uma pessoa que acabou de conhecer alguém, é uma amizade nova, uma amizade antiga, tá, pessoal? Para o vídeo não ficar tão extenso, vou dar continuidade, tá bom? Quero mandar um alô pro pessoal lá do Piauí, Caxias do Sul, Florianópolis, Belém, Amapá, Alagoas, Manaus. O canal está crescendo, pessoal. Vamos para a opção número 1. A opção da nossa querida Santa Catarina. É, vamos saber se essa pessoa vai te procurar. Vamos saber se essa pessoa sente saudade de você e se essa pessoa tem sentimentos por você. Olha isso. Só aqui no canal Enigma do Oriente você tem, ó, uma tiragem completinha dessa forma, com 3 perguntas inclusas, gente. É, espalha para todo mundo aí, ó. Canal Enigma do Oriente está no ar. Vamos descobrir se essa pessoa vai te procurar, se ela tem sentimentos por você, se ela tem saudade. Lembrando, pessoal, é uma tiragem com várias energias. Por isso, se não combinar com a sua energia, tá? Escolha um outro montinho ou faça uma tiragem particular, tá bom? Aí eu garanto que vai combinar. Ok? Simples assim. Presta atenção. Opção número 1, Santa Catarina. Para quem já teve alguma coisa com essa pessoa. Ok? Presta atenção no que está sendo falado. Vamos agora para o recado, recadinho do universo para quem escolheu a opção número 1. Hoje eu recebi aqui uma mensagem aqui de uma grande amiga. Que eu falei para ela que é uma cliente amiga, né? A gente vira amigos. Ela falou que ela conseguiu já a chave do apartamento dela. Muito legal, hein, gente? A minha amiga Eliane. Eliane, aquele beijo. Eliane lá de BH. Parabéns, tá, Eliane? É só o início. Somos do canal Enigma do Oriente, tá bom, pessoal? Aqui não enganamos ninguém. Ninguém mesmo. Bom. Recadinho do universo para você. E agora vamos para a nossa tiragem, pessoal. Vamos dar início à nossa tiragem. Se essa pessoa vai te procurar aqui, do montinho número 1, a opção da Santa Catarina. Santa Catarina. Se essa pessoa vai te procurar. Pessoal, preste bem atenção para você que já teve alguma coisa com essa pessoa. Essa pessoa se afastou de você pela mente. Essa pessoa tem um sentimento por você.
É um sentimento forte, tá, gente? Essa pessoa aqui, vocês estão distanciados, sim. Essa pessoa, para que ela possa te ver, ela vai ter que fazer uma viagem, tá? Ela se afastou de você pela mente. Por quê? Passou por um momento difícil, onde ela não soube reconhecer o que era melhor para ela, tá? Tá bom, Igor, mas essa pessoa vai me procurar? Bom, ela tem muito medo de te perder, tá? Ela sabe que tem que fazer uma escolha. Ela pensa demais em você. Já vou até adiantar que ela tem sentimentos por você, sim, tá? Essa pessoa se afastou de você pela mente. Por que que eu estou falando isso, gente? Porque essa pessoa aqui, ela te ama. Ela quer uma reconciliação. Ela quer uma aliança, é um amor verdadeiro. E vejo que ela vai te procurar para poder ter uma harmonia, tá? Pode-se começar assim com uma amizade de novo, até chegar ao ponto que você quer, mas essa pessoa vai te procurar. Eu vejo que vocês vão ter um encontro casual, num lugar que você menos espera, você vai bater de frente com essa pessoa. Vai ter uma procura dela por você também, entendeu? Aonde os impulsos amorosos vão falar mais forte. Por que isso? Porque essa pessoa, ela lembra, pensa demais em você, tá? Vocês vão ter um encontro, sim. Essa pessoa gosta de você. Ela ainda pensa na possibilidade de ter um compromisso com você. Portanto, essa pessoa vai te procurar, sim. Porque ela não consegue te esquecer, tá? Essa pessoa sabe que de repente ela vai travar um duelo com ela mesma. Por quê? A mente dela ainda quer afastar ela de você por algum motivo. Então ela fica com um pouco de dúvida ainda. Mas amor tem, tá, pessoal? Amor tem e não é pouco amor não. Tem bastante sentimento aqui, tá? Essa pessoa gosta de você. Não sei o que você fez, não sei o que vocês passaram, mas amor existe, tá bom? Portanto, vai ter procura. Igor, ela sente saudade de mim? Vamos ver se essa pessoa sente saudade de você. Mentaliza a pessoa. Pessoal, se essa pessoa sente saudade de você, muita saudade, muito desejo, por isso que ela quer renovar as coisas, e de novo fala que para muitas pessoas ela vai ter que fazer uma viagem para poder te ver. Os pensamentos dela estão em você. Então, se os pensamentos estão em você, com certeza ela sente saudade, né, pessoal? Porque ela quer uma renovação, ela quer conversar com você e ela acredita muito que ela vai ter essa oportunidade ainda de ter essa conversa com você. O desejo dela é trazer uma estabilidade, um equilíbrio para essa situação. Por quê? Longe de você, essa pessoa se encontra triste, está sofrendo, está se sentindo sozinha, tá bom? Essa pessoa e você estão afastados. Mas eu vejo que esse afastamento não permanece por muito tempo, tá, gente? Por quê? Sai muita carta de ouro na linha de onde eu perguntei se ela sentia saudade, e o naipe de ouro fala de estabilidade, tá, gente? Eu vejo que essa pessoa quer um recomeço com você, essa pessoa vai se dedicar, vai trabalhar duro para poder voltar para os seus caminhos. Tem saudade, sim, quer uma estabilidade, quer uma segurança ainda ao seu lado, tá? Portanto, ela vai te procurar, sente saudade de você. Igor, ela tem sentimentos? Veremos aqui. Eu já vi lá em cima, né? Mas vamos ver. Vamos confirmar aqui se existe sentimento dessa pessoa em relação a você. Bom, gente, aqui não é ilusão. Essa pessoa tem sentimento por você. Ela vai querer uma nova oportunidade com você ainda. Você é o desejo realizado dessa pessoa. Portanto, não é ilusão da sua parte. Essa pessoa gosta de você e vejo ela querendo um relacionamento sério com você ainda. Por quê? Porque ela está sofrendo, está com medo de te perder de vez e sabe que errou com você. Eu vejo ela querendo se retratar porque ela está com remorso, está arrependida por estar longe de você, por esse afastamento que vocês tiveram, tá bom? Ela se encontra com o coração apertado e com medo de te perder, tá bom, gente? Essa pessoa está muito triste longe de você, tá bom? Vamos ver o recado do universo para você que escolheu a opção número 1, a opção da nossa querida Santa Catarina. Linda Santa Catarina, né, gente?
Linda, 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 linda. Bom, vamos ver aqui qual é o recado do universo para você aqui do montinho número 1. Recadinho do universo para essa situação de vocês aí. Paixão, permita que o seu coração e a sua alma cantem com alegria. Aqui diz o seguinte: permita que essa energia da paixão, do amor, da alegria permaneça na sua vida. Leve a vida com leveza, com bastante alegria, para sua energia continuar nesse astral maravilhoso que ela está, tá? Tenha pensamentos positivos e você terá o romance que você tanto quis, gente. Fique otimista com a sua vida amorosa. Eu vejo um momento aqui, para quem escolheu a opção número 1, um momento de muita mudança na vida amorosa, um momento positivo aí, tá, gente? Uma energia de inícios aí, uma energia que está na hora de você colher os melhores benefícios aqui na sua vida amorosa. Portanto, preste atenção no que foi falado aqui, tá? Se você achou que não combinou com a sua realidade, escute a opção 2, entendeu? Vá para outra opção. Aqui é uma tiragem com várias energias, tá, gente? Mas ajuda muitas pessoas, entendeu? Se encaixa ao seu perfil, seja uma pessoa positiva, para você atrair positividade. Lembrando, não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de magia, especialidade na área amorosa. Seguindo a promoção aí, que o pessoal tanto pede, eu fiz uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, a resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, tá, gente? Aonde é um valor só para inscritos do canal, que qualquer um pode pagar para você ter a sua resposta aí, tá bom? Lembrando, fazemos e fazemos qualquer tipo de trabalho também, especialidade na área amorosa. Sobre trabalho, só falamos depois da consulta. Jogamos búzios, tarô e baralho cigano. Quero agradecer a todo mundo que está deixando seu like, está se inscrevendo no canal. Gratidão por vocês estarem aqui. Vamos para a opção número 2, da Santa Bárbara, minha mãe Iansã, que eu tanto amo. Opção número 2 é para quem já teve alguma coisa com essa pessoa também, tá? Vamos ver se essa pessoa vai te procurar, se essa pessoa sente saudade de você e se esse ser amado tem sentimentos por você ainda, tá bom? Somos do canal Enigma do Oriente. Nosso Instagram é o Enigma do Oriente, tá, pessoal? Vai lá no Instagram, Tarô Enigma do Oriente, você vai achar o nosso canal. Costuma ter lives lá no Instagram também. O pessoal gosta bastante, gente. Gosta bastante do nosso Instagram Enigma do Oriente. Toda rede social que você entrar é só escrever Enigma do Oriente, tá bom? Vamos para a opção número 2. Santa Bárbara. Minha mãe Iansã. Se essa pessoa vai te procurar, pessoal, mentaliza aí a pessoa. Ok? Se ela tem saudades de você, pessoal. Se essa pessoa ainda tem saudades de você. E se ela tem sentimentos. Tá gostando do canal? Deixa no comentário aí. Fala pra mim. Fala pra mim se você está gostando. Fala pra mim a cidade que você está falando, o país. O estado, tá bom? Ontem, quero mandar alô ao pessoal lá da Espanha, né? Gratidão ao pessoal da Espanha, pessoal de Portugal, pessoal da Alemanha. Eita, caiu aqui, vou aceitar, hein, gente? Aí, já o universo está querendo falar. Esse montinho aqui são para pessoas que têm relacionamento de vidas passadas. Nossa Senhora! Vou até fazer uma coisa diferente aqui. Como as cartas viraram, vou até ler antes, tá, pessoal? Relacionamento de vidas passadas. Vocês se conheceram antes. Chance de noivado, sua vida amorosa está a nível mais alto por um compromisso. E aqui, casamento. Esta situação envolve casamento. Olha que coisa maravilhosa. Tô arrepiado aqui, gente. O universo quer falar, eu permito sempre. Quem sou eu para ir contra? Você que escolheu aqui o montinho número 2 da Santa Bárbara, minha mãe Iansã. Olha que sequência maravilhosa.
Vamos ver se essa pessoa vai te procurar. O universo é maravilhoso, pessoal. Maravilhoso, tá? Vamos dar sequência aqui. Olha, confirmando, gente. Meu Deus. Igor, essa pessoa do Montinho número 1 vai me procurar? Gente, essa pessoa quer um sentido novo na vida. Você e essa pessoa têm uma conexão de pensamentos muito forte. Essa pessoa está vibrando verdade nesse momento, tá? E está com muita clareza nos sentimentos, no pensamento. Essa pessoa sabe que tem sentimentos por você. Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela sabe que você é uma pessoa maravilhosa. Ela sabe que ela precisa de um equilíbrio, tá? E precisa passar por cima do orgulho dela e precisa controlar esse ciúme que ela tem de você. Ela vai te procurar sim, porque ela sabe que vocês vão viver momentos juntos, tá? Sabe que você é a pessoa que ela quer ter um relacionamento. Sabe da sua importância na vida dela, tá, gente? A energia tá muito forte aqui nesse montinho, gente. Talvez a energia maior que eu senti até hoje aqui. Essa pessoa aqui está vibrando muito, mas muita positividade e muita honestidade. Ela quer realmente consertar o erro dela. Eu vejo que vocês estão afastados e essa pessoa aqui, ela quer realmente consertar o erro dela. Provavelmente vocês têm uma ligação kármica, tá, gente? Aonde eu vejo o renascimento. Tem muito a ver com essa conexão de vidas passadas aqui, que está falando aqui, ó. Vocês têm uma ligação kármica realmente. Eu vejo que essa pessoa pensa muito em você também, assim como você pensa nela, e vocês vão ter um relacionamento de novo, porque tem muitos sentimentos. Essa pessoa aqui te procura. Para quem está separado, vai ter uma grande virada e vocês vão ficar juntos novamente. Isso é certo, gente. Uma grande virada vai acontecer nessa relação de vocês aqui, tá? Para quem está junto, essa pessoa dá um pouco frio, ela vai melhorar. Essa pessoa e você estão no caminho, vocês têm caminhos, vocês têm uma história a ser vivenciada ainda. Igor, ela sente saudade de mim? Pessoal, essa pessoa tem muito apego a você. Estou falando que é a tiragem que mais energia que eu já fiz até hoje. Essa pessoa que tem muito apego em você. Essa pessoa tem uma saudade tremenda de você, tá? Você faz muita falta para a vida dessa pessoa, tá? Eu vejo essa pessoa aqui, movido por essa saudade, tomando algum tipo de atitude, aonde vocês vão ter um recomeço, tá, gente? Essa pessoa, ela tá acordando para a vida dela, tá? Ela tá com capacidade de resolver qualquer tipo de problema para ter vitórias ao seu lado. Essa pessoa, ela vai querer ter uma conversa franca com você de novo. Ela tá vibrando verdade, ela está no racional. Essa pessoa aqui e você, vocês realmente têm uma ligação kármica. Três cartas falando de ligação de outras vidas, tá, gente? Para quem tá separado, essa pessoa e você vão ficar junto novamente. O destino que é isso. Podem atrapalhar, como tentar atrapalhar. Essa pessoa foi influenciada por outras, mas nada muda o que o universo quer. Essa pessoa e você vão ter sorte juntos ainda. Eu vejo esse relacionamento acontecendo, gente. Sensacional essa vibração. Muitas pessoas nesse momento vão até chorar, porque a vibração aqui é muito forte. A Yansan, gente, para quem não sabe, ela muda as coisas assim no estalar de dedo. A Yansan é a rainha das tempestades, a rainha dona do trovão, dona do vento. Ela muda tudo. O que você acha impossível, a mãe Yansan, ela faz assim, ó, no estalar de dedo. Ela faz ser possível. Vamos ver se essa pessoa aqui tem sentimentos por você. Bom, pessoal, essa pessoa aqui, ela tem muito sentimento por você, tá? Essa pessoa aqui, ela quer colher os frutos com você. Ela quer ter felicidade, quer ter êxito com você. E ela quer um compromisso com você, sério, com segurança, com estabilidade. Essa pessoa aqui, ela está se libertando de energias ruins, de pessoas ruins. Ela está se desapegando do passado dela, onde ela é uma pessoa que as pessoas se aproveitam dela, tá? E vejo ela querendo uma nova oportunidade com você. Sabe por quê, gente? Porque você faz falta para essa pessoa. Sem você ela se sente sozinha, sem você ela fica perdida, está carente. Por mais orgulhosa que essa pessoa seja,
ela está dando em si, ela está caindo em si, que você é a pessoa certa para ter um relacionamento, tá bom, gente? Ela não consegue ficar longe de você. Não consegue porque você faz falta. Que tiragem linda, gente. Parabéns aí para você que escolheu o montinho número 2 da nossa querida Santa Bárbara, da nossa mãe Iansã, tá, pessoal? Bom, lembrando, se não combinou com a sua realidade, que eu acho difícil, faça uma tiragem particular, tá bom? WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Lembrando, gente, o WhatsApp está sempre na descrição, tá bom? Bom, fiquei até meio tonto, gente, de verdade. Bom, lembrando a vocês da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, a resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, tá, gente? Jogamos búzios, jogamos tarô, tá? Fazemos trabalhos espirituais também. Quero agradecer a todo mundo que está deixando seus comentários aí, está ativando o sininho, tem se inscrito no canal. Bom, todo mundo que quiser sentir, tá sentindo pesado, pode me chamar no WhatsApp hoje que eu vou passar um banho para todas as pessoas que me chamarem, tá bom? Pode chamar lá no WhatsApp lá. Tô criando um grupo no WhatsApp onde eu vou deixar o link no próximo vídeo, aonde quem quiser participar aí, o link já vai estar nesse vídeo também. Só entrar. Nesse grupo eu vou botar banhos, vou botar dicas do dia, entendeu? Para ter uma vibração boa e para quem quiser se cuidar e se cuidando aos poucos, tá bom, gente? Somos do canal Enigma do Oriente. Em troca, você só precisa compartilhar esse vídeo, se inscrever no canal. Vamos para a opção número 3. Nosso querido Santo Expedito, pessoal. Santo Expedito. Para quem nunca teve nada com essa pessoa, vamos na opção número 3. É uma amizade nova. Há uma amizade do passado, que você tem interesse, ela também tem interesse em você. Vamos ver se essa pessoa vai te procurar, se ela sente saudade de você, né? E se ela tem sentimentos. Vamos descobrir se ela tem sentimentos por você. Somos do canal Enigma do Oriente, o canal da Coruja. Eu peço nesse momento que todos os guias abençoe todo mundo que está vendo esses vídeos, tá? Que você consiga realizar seus desejos. Se você estiver passando por um momento difícil, pode acreditar que tem solução, tá? Por mais difícil que pareça, tem solução. Tenha fé, acredite em você. Se você está passando por isso, porque você pode mudar essa situação. Tá bom? Bom, gente, eu sou Igor Silva, tá? Esse é o canal Enigma do Oriente. Vamos lá, pessoal, vamos lá, vamos ver aqui, opção número 3, Santo Expedito, se essa pessoa vai te procurar. Lembrando, é para quem nunca teve nada com essa pessoa, tá? Se ela vai te procurar. Se essa pessoa sente saudade de você. E se ela tem sentimentos por ti. Canal Enigma do Oriente, espalha para todo mundo, gente. Canal Enigma do Oriente está no ar. Vamos descobrir aqui. Vamos descobrir aqui. Bom, recadinho do universo aqui. Se essa pessoinha aqui tem sentimentos por você. Recadinho do universo. Bom, vamos lá, para você que escolheu a opção número 3, a opção de Santo Expedito. Se essa pessoa vai te procurar, essa pessoa que você nunca teve nada, essa amizade aí, deu uma sumidinha. Bom, vamos lá. Para você que escolheu a opção número 3 aqui do nosso querido Santo Expedito, se essa pessoa que você trouxe para a mesa de jogo, se ela vai te procurar. Pessoal, eu vejo que essa pessoa está tomando muita coragem para tomar iniciativa, tá? Eu vejo ela querendo acertar as coisas. Essa pessoa já tem um certo desejo por você, tá? De repente foi por isso que ela deu uma afastadinha. Mas ela já está sim pensando em você de uma outra forma. É uma pessoa que gosta da sua energia, você
traz para essa pessoa um fogo, né? Essa pessoa já te olha com ares de desejo. Ela já se pegou desejando você e isso assustou um pouco essa pessoa. Eu vejo ela se reaproximando para quem está separado, para quem está afastado. Para quem está junto, ela vai dar um passo maior, tá? Eu vejo aqui o começo de um relacionamento entre vocês. Relacionamento. O que é um relacionamento? Vou falar até logo. Relacionamento, uma amizade mais forte, uma amizade colorida, é o início de um relacionamento, aonde eu vejo você celebrando com essa pessoa situações favoráveis a você, tá bom? Para quem está separado, vai ter um recomeço, aonde vai ter uma prosperidade. O que é prosperidade? Prosperidade de sentimento, alegria, relacionamento. Vai ter coisinhas também aqui. Vai ter gente que vai fazer coisinha com essa pessoa, tá? Eu vejo que essa pessoa aqui, ela já pensa assim em ter uma estabilidade com você. Por isso que eu vejo ela te procurando, tá? Essa pessoa vai te procurar porque você traz uma solidez para ela, você traz uma segurança, você traz uma energia que deixa essa pessoa segura. Você deixa essa pessoa acreditando nos sonhos dela e acreditando que ela pode sempre conseguir mais do que ela tem, tá, gente? Vamos ver se essa pessoa sente saudade de você. Te procurar, ela vai, tá, gente? Se essa pessoa sente saudade de você, sim, pessoal, sente saudade e mais uma vez sai dizendo que essa pessoa vai tomar uma atitude. Eu vejo aqui para quem está separado, distanciado, essa pessoa vai querer um recomeço, ela vai se aproximar. Por quê? A mente dela já sabe o que ela quer, já não está mais assustada. Vejo ela solucionou o probleminha que estava na mente dela. Ela teve um esclarecimento, ela vai ter uma conversa franca com você e vai se abrir um pouco mais, tá? De novo, essa pessoa tem tesão, desejo por você, gente. Atração física. Tem saudade de você, sim. Esse ser humano aqui, gente, está arrependido por não ter aproveitado alguma situação com você. Para quem se separou, ela está arrependida de ter se afastado, ter se separado de você. Ah, nunca tivemos nada. Separação é afastamento, gente. Nós somos amigos, se eu me separar, se eu me afastar, é uma separação. Entenda o jogo porque é uma energia coletiva. Adapte a sua situação, ok? Ou faça uma consulta particular com a sua energia. Então, portanto, essa pessoa sente saudade de você. Essa pessoa tem sentimentos por mim, Igor? Pessoal, preste atenção. O coração dela é apertado, tem medo de te perder. Fica triste quando não está com você. Então, vamos chegar à conclusão que ela tem sentimento por você. Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela entende que você está no caminho dela, que ela está no caminho certo e com você futuramente ela pode colher amor. Ela pode ser feliz ao seu lado e ter êxito. Essa pessoa aqui já tem sentimentos por você, gente. Só que é uma pessoa que se cobra muito. Ela não sabe se está fazendo a coisa certa ou não. Por isso que ela preferiu se afastar um pouco para fazer uma revisão na vida dela, para poder saber o que é melhor, se é certo ou errado o que ela está fazendo. Vocês têm uma conexão muito forte, tá, pessoal? Essa pessoa tem sentimento, sente saudade de você, já tem desejo e vai te procurar. Sim, você que escolheu a opção de Santo Expedito vai ter procura. Essa pessoa tem sentimentos, tem saudade de você. Qual o recado do universo para você que escolheu a opção aqui do nosso querido Santo Expedito, opção 3? Recado do universo. Conhecendo-se, à medida que você revela o seu eu mais íntimo ao outro, você acaba se conhecendo mais e se vinculando mais com essa pessoa. À medida que você permite que essa pessoa te conheça cada vez mais, essa amizade nova, ela vai se encantando mais com você e por isso vocês vão se entrelaçando cada vez mais. Conversa de coração para coração, gente. Aqui pede para você ser sempre honesto com essa pessoa. Se você gosta, vai demonstrando que gosta e você vai ter a mesma coisa dessa outra pessoa, gente. À medida que você vai deixando claro o que você quer, essa pessoa vai saber o que você deseja. Com isso, não vai ter problema nenhum. Vocês vão se conectar cada vez mais.
curando os problemas. A sua vida amorosa se beneficia quando você perdoa. Gente, perdoa a pessoa que te fez mal. Perdoa as pessoas que falam de você. Para quê? Para você vibrar uma boa energia, para não atrapalhar a sua vida. Tire toda a mágoa do seu coração. Não é fácil, porém não é impossível. Quando você passa a dominar a sua mente, dominar o seu coração, você atrai as coisas boas porque você vira uma pessoa totalmente iluminada, maravilhosa. E você atrai as coisas boas. Sabe por quê? Ninguém gosta de ficar com uma pessoa insegura do lado, tá bom? Somos do canal Enigma do Oriente. Eu sou o Igor Silva. Vocês repararam que o nosso canal está tomando toda uma roupagem diferente, né? Os guias estão falando com mais intensidade, estamos alcançando mais pessoas, tá? Com isso, estamos mantendo um elo cada vez maior. Se essa opção número 3 não combinou com você, faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Temos uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, a resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, tá bom? Quero lembrar vocês que temos consulta de tarô, baralho cigano e búzios, ok? Bom, gente, esse é o canal Enigma do Oriente. Se você está triste, não está com uma energia boa, vai para a beira de uma praia, para quem tem praia próximo. Se não tiver praia próximo, vai no jardim, converse. Converse com o universo, joga para fora tudo que está te incomodando e peça que o universo traga para você felicidade, prosperidade, amor. O universo te escuta. Então, portanto, vibre coisas boas na frente de uma praia, na frente de um jardim, de um lugar bonito, tá bom? Vá sozinho ou sozinha e você vai ver que o universo vai te dar sinais que está te ouvindo. Vamos para a opção número 4, a opção da Santa Sara, minha mãe, Santa Sara Clara, Santa Sara Kali, a rainha do meu povo cigano querido. Salve Santa Sara. E o baralhinho número 4 é da Santa Sara também. Para você que nunca teve nada com essa pessoa, vamos ver se essa pessoa vai te procurar. Mentaliza essa pessoa. É uma amizade nova, uma amizade antiga, tá? Vamos descobrir se essa pessoa vai te procurar. Uma pessoa que você conheceu agora e se afastaram, né? Vibra a energia dessa pessoa aqui. Fale o nome dela para você, se você achar melhor. Fique à vontade. Bom, vamos ver. Olha, segue o nosso Instagram lá, Tarô Enigma do Oriente. Várias promoções lá no Instagram, live no Instagram e vai começar as lives aqui também. Tá bom? Vamos ver aqui para você do número 4. Santa Sara Kali, gente. Se essa pessoa vai te procurar, se ela sente saudades de você, tá? E se ela tem sentimentos. Para você que escolheu a opção número 4, vamos ver se essa pessoa vai te procurar. Meu Deus do céu. Se ela tem sente saudades de você. E se ela tem sentimentos? Pessoal aqui do número 4, do baralhinho da Santa Sara Kali, que nunca teve nada com essa pessoa. E agora ela vai me procurar? Sim, gente. Por que que vai te procurar? Porque é uma pessoa que ela gosta de você. Eu vejo essa pessoa aqui que tem desejo por você. O desejo dela é ficar com você. Vocês são amigos, ela quer permanecer ao seu lado. Por quê? Essa pessoa já tem uma paixão por você, ela gosta de estar com você. E logo ela vai te procurar, vai te mandar uma mensagem, vai se reaproximar, tá? Eu vejo sorte no caminho de vocês. Essa pessoa, ela, a sua presença na vida dela é importante. E com isso, por você ser uma pessoa tão maravilhosa, você encanta essa pessoa. Aonde eu vejo uma aliança para vocês futuramente, tá? Aliança, seja ela qual for, tá? Não é que seja um casamento, pode ser um noivado, uma amizade colorida, pode ser tudo, mas eu estou te falando
que você e essa pessoa vão ter uma oportunidade ainda. Eu vejo vitórias no caminho de vocês aí, vocês conversando e acertando as coisas. Vai haver uma procura onde vai sair o bloqueio e a sorte vai prevalecer no caminho de vocês. Igor, essa pessoa sente saudade de mim? Essa pessoa entende que você é uma pessoa amiga, uma pessoa leal, uma pessoa fiel. Já te falei que ela sente desejo por você, mas a amizade de vocês faz com que outras pessoas fiquem incomodadas, tá? Por isso houve esse distanciamento. Mas já está muito claro na mente dessa pessoa, tá? Ela sente saudade e ela vai resolver esse afastamento para quem está afastado. Para quem não está afastado, você não sai da mente dessa pessoa e ela já te deseja e tem sim saudade de você. Tem sentimentos? Muito. Vai te falar isso a qualquer momento e vejo uma harmonia, vejo uma felicidade, eu vejo um elo entre vocês se aprofundando. Recado do universo para você que escolheu a opção número 4, nossa querida Santa Sara Kali. Recadinho do universo é: sua vida amorosa se beneficia quando você perdoa. Perdoe para você ser beneficiada na sua vida amorosa. Tire toda a mágoa do seu coração. Se você brigou com essa pessoa, perdoa essa pessoa de coração. Expresse o seu amor. Vá em frente. Faça um gesto romântico para essa pessoa. É seguro para você amar. Abra o seu coração para dar e receber a maior energia de todas, que é o amor. Gente, total possibilidade de você e essa pessoa terem uma aliança, como eu falei, cada vez mais forte. Somos do canal Enigma do Oriente. Se gostou, deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva no canal. Gratidão. Segue a gente lá no Instagram também, Tarô Enigma do Oriente. Um beijo, pessoal.